bem, eu estou aqui no portal que dá entrada para o maior cajueiro do mundo. Há cerca de 12 anos eu estive aqui e agora nós vamos mostrar se houve algumas transformações, se o cajueiro cresceu ainda mais aqui em Pirangi do Norte, o maior cajueiro do mundo. Aqui, tem uma feirinha de artesanato, né? Para você levar uma lembrança, comprar aí um presente para levar para a família, né? Os amigos, presentear. E é muito legal. O sol hoje não está forte, não apareceu, né? Mas nós vamos com certeza mostrar para você o maior cajueiro do mundo. Já estive aqui, mas vamos saber agora se houve algumas transformações no crescimento do cajueiro. Como eu já disse, né, no vídeo anterior, nós estamos aqui na feirinha, né? Aqui é uma galeria, tem lojas dos dois lados aqui, que dá acesso, né, ao maior cajueiro do mundo. Vem comigo! Bom, eu estou aqui com os ingressos, né, para entrar aqui e ver o cajueiro mais de perto. Você tem que comprar o ingresso custa R$8. Como eu sou jornalista, eu comprei um e ganhei outro. E agora nós vamos entrar, né, para ver as transformações, como eu já disse, do maior cajueiro do mundo. Entrada do cajueiro, você já encontra aqui a Ana Lídia, né, que nos orienta certinho pra gente entrar. Ana, é por aqui, né? Isso, pela direita, né? Obrigado, viu? Nada. Então tá, vamos pela direita mostrar tudo pra vocês aqui, ó. Se houve alguma transformação ou não. Parece que não, o cajueiro continua crescendo, mas aqui a questão dos galhos, né, continua do mesmo jeito. Galhos retorcidos, né? E o cajueiro, cada ano que passa, ele cresce mais. Inclusive, já está invadindo uma rua aqui de Pirangi do Norte. Aqui, ó. São galhos retorcidos, né? Eles vão surgindo da terra, né? Através do tronco, que nós vamos mostrar também para vocês. Essa é uma matéria muito bacana, porque eu já vim aqui uma vez e fiquei muito, mas muito encantado com o cajueiro. Nosso passeio continua. Vamos lá. Do fruto aqui, né? Tem uma miniatura de um caju. Claro que nessa época de julho, o cajueiro ele não produz. Ele produz de novembro a janeiro e as pessoas podem levar, inclusive chupar o caju aqui, levar para casa, não é cobrado. A entrada aqui custa R$8 por pessoa. Como sou jornalista, minha entrada ficou free, grátis. Gente, eu vou tocar de novo, mais uma vez, no maior cajueiro do mundo. Eu vou ficar aqui nessa galha retorcida. A gente não pode. Quando eu vim aqui, você conseguia tocar no tronco. Hoje não. Hoje você toca no tronco, mas, né, tem uma cerca. Você não vai até o tronco por questões, né, de manter o cajueiro, né? De repente alguém entra aqui, tira uma casca do cajueiro, não pode, né, fazer isso. É uma agressão, é uma intervenção contra o cajueiro. Então, mais uma vez, uma emoção muito legal voltar aqui depois de 12 anos e mostrar o cajueiro. Só não teve nenhuma transformação, a não ser, né, o crescimento das suas galhas. As galhadas, elas estão enterradas, saem, brotam, ramificam e invadem até
uma rua aqui de Pirangi do Norte. A questão é que é um patrimônio histórico aqui de Pirangi do Norte. Quem vem a Natal, claro, esse passeio eu super recomendo. Vir aqui, é barato, tem uma feirinha de artesanato logo na entrada. É muito bacana. Você vê, tá, o cajueiro, né, que se você levar uma semente, como eu já levei, né, a castanha, ele nasce, mas não cresce com a mesma proporção do cajueiro aqui de Pirangi do Norte. Eu vou conversar com o orientador turístico aqui do Cajueiro, em Pirangi do Norte, com o Samuel dos Santos, que vai contar um pouquinho pra gente da história. Eu já contei essa história em uma outra matéria, Samuel, mas é interessante que após 12 anos que eu vim aqui, não tinha essa cerca, você poderia tocar no Cajueiro, hoje não pode mais. Seja bem-vindo aqui ao nosso canal JN TV. Conta um pouquinho do Cajueiro pra gente, Samuel. Olá, gente, bom dia, tudo bem? Prazer, eu sou Samuel, sou um dos orientadores turísticos aqui do Cajueiro. De fato, realmente, quando o senhor veio aqui, você podia tocar, você podia ter acesso aqui, né? Mas aí essa estrutura que vocês estão vendo aqui é de 10 anos para cá, então é mais recente. Uhum. Vou contar um pouquinho da história, o que é que acontece aqui, fator de crescimento desse cajueiro. Esse é o tronco principal, como vocês estão vendo aqui. Tronco principal porque ele tem uma raiz que é chamada de raiz pivotante. É uma raiz que ela cresce num formato de pino para baixo e chega aí aproximadamente 20 metros de profundidade. O nome desse fator de crescimento que esse cajueiro apresenta aqui é chamado de geotropismo. Geo é solo, tropismo, crescimento. Aqui os galhos desse cajueiro, eles crescem em direção ao solo. E aí eles fazem basicamente uma mergulhia. Quando ele toca o solo, em alguns pontos específicos, criam outras raízes, são raízes secundárias. São raízes, isso, são raízes que auxiliam esse tronco principal a nutrir tudo isso aqui. De fato, só o tronco principal não seria suficiente para manter todo esse cajueiro. E aí essas outras raízes, elas auxiliam. E aí ao longo dos anos vão fazendo essas ondulações junto com essas mergulhias. E aí quem confirmou pra gente que isso aqui era um cajueiro sol, que não tinha outras árvores aqui dentro, foi a equipe do Guinness Book. Final de 93 eles estiveram aqui, realizaram escavações em volta desses galhos mais grossos e eles viram que de fato todos eles estavam interligados ao tronco principal, que é esse daqui, caracterizando um cajueiro sol. Né? Hoje com aproximadamente 133 anos, ocupando uma área hoje de 9 mil metros quadrados e produzindo uma vez por ano de novembro a janeiro, são esses 3 meses. Quantas toneladas a produção? Já foi estudado isso? Sim, essa última safra agora, fruto, final, né, do ano, uhum, ele produziu aqui 10 mil unidades de caju. Porém, um detalhe, essa safra foi boa em relação ao que ele vinha produzindo nos últimos 9 anos. Estava produzindo aí 2 mil, 3 mil unidades de caju. E aí essa safra também foi pouca em relação à safra recorde desse cajueiro, que foi no final de 95, que ele produziu aqui 70 mil unidades, quase 2 toneladas. E aí essa última safra ele acabou produzindo um pouco mais, né? Então a gente estima aí, a gente acredita que nessa última safra, essa agora desse ano, ele produza bem também. Bom, eu gostaria muito de ter vindo aqui quando o cajueiro está em alta, né? Alta produção. Mas não tem importância nenhuma, o importante é estar aqui e falar mais uma vez, né, desse cajueiro que tem uma história muito bacana, 133 anos. Isso, né? Idade aproximada. 133 anos, ele continua, como ele mergulha na terra, isso, os brotos saem, se ramificam, isso, e nutre o tronco. Isso, auxiliam esse tronco principal a nutrir todo esse cajueiro. Quantas pessoas visitam o cajueiro aqui por ano em temporada? Você tem ideia de quantas pessoas? Rapaz, brasileiros, estrangeiros, são muitos, né? Na alta estação a gente tem aí aproximadamente 1.500 pessoas, né? Na baixa estação deve ter umas 500 pessoas, 600 pessoas por dia, né? Tá então certo. É muita gente que vem de todos os lugares para conhecer o maior cajueiro do mundo. Samuel, um abraço, muito obrigado pelas informações. Gostei demais de estar aqui, ó, tocando mais uma vez, né, no tronco aqui do maior cajueiro do mundo, aqui ó, em Pirangi do Norte. Gente, eu estou aqui na barraca do irmão Luiz, aqui tem Yasmin que vai servir uma cachaçinha para mim, né? Essa é uma parte boa da reportagem, eu gosto muito de mostrar, né? Olha só, tem que ser pouquinho, né, Yasmin? Senão o jornalista vai capotar aqui, né? Então é a barraca do irmão Luiz, aí Yasmin serviu e eu vou experimentar.
muito cheirosa, né? Muito perfumada. Aqui tem degustação, tem cachaças, né? Vários, né, sabores de cachaça. Enquanto isso, olha que beleza. Olha o chapéu do vaqueiro. Ó, que legal. Eu tenho um desses lá em casa. Ganhei de Juazeiro do Norte, na Bahia. Muito legal. Bom, vamos lá então. É, sem mais delongas, eu vou experimentar essa cachaça maravilhosa aqui da barraca do Irmão Luiz, que fica, né, na galeria das lojas que você pode presentear as pessoas. Próximo aqui é o Cajueiro. Vamos lá? 3, 2, 1. Vamos. Essa mana o ouro, essa aqui. Mana o ouro. É só o ouro. Vamos mostrar a garrafa? Nossa. Muito saborosa. Da barraca do Irmão Luiz, tá aqui, experimentei, fiz a minha degustação aqui pro canal JNTV. Todos em casa, estejam servidos, bebam com moderação. Yasmin, obrigado, viu? Um abraço. Cachaça aqui é o que não falta, né? Pois é. Cachaça, lembranças, presentes, olha só. Tudo com óculos pra cima. Nossa, essa aqui tem o caju? É, um caju. Olha, é do cajueiro mesmo? É. Olha só que beleza. Essa aqui tem o fruto do maior cajueiro do mundo. Em média, quanto custa uma cachaça dessa? Pode falar, Yasmin? Posso, é uma besteira. 35. 35? É isso. Deve ser uma delícia, né? É, muito bom. Muito bom. Obrigado, viu? Obrigado pela degustação aqui na barraca do Irmão Luiz. Muitos presentes. Ó, daqui a pouco eu vou fechar a matéria, né? Mas eu tô muito feliz de estar de volta aqui, né? No maior cajueiro do mundo, do planeta. E aí, gente, gostaram da nossa reportagem aqui do maior cajueiro do mundo? Deixe o seu like, o seu joinha, inscreva-se no nosso canal. Nós não vamos subir no mirante porque está interditado. Vou ficar devendo essa imagem panorâmica para você do maior cajueiro do mundo, do planeta. Olha, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo conteúdo aqui no canal JNTV. Ó, beijo!